antigamente se pensava muito no 20 de novembro só como a data da morte de Zumbi dos Palmares. É muito mais do que isso. É uma data que vai lembrar, é uma centelha, né, que vai acender todos os debates sobre a questão da consciência negra, da consciência da diáspora africana nas Américas e especialmente no Brasil. É um dia fundamental de denúncia, mas também de anúncio. Denúncia de tantas violações que a gente viveu enquanto povo negro, enquanto mulheres negras, e que vive também o extermínio da nossa juventude negra, desses jovens negros, filhos das mulheres negras, que são encarceradas junto com seus filhos, são mortas junto com seus filhos, um feminicídio que atinge mulheres negras, de denúncia da nossa invisibilização na mídia, na escola, mas também de anúncio da nossa resistência que é histórica, da nossa ancestralidade que produz movimento, produz ocupação de todos os espaços para enfrentar essa conjuntura diversa. Eu acho que mais do que nunca esse ano a gente tem que comemorar, tem que marcar a data da consciência negra, o 20 de novembro, com muita luta, com pautas concretas relacionadas à luta de combate ao racismo, à luta política no sentido de pensar que a nossa população negra desse país, desse estado, precisamos nos unir cada vez mais e ter clareza que nós precisamos de construir uma hegemonia política qualificada, né, para dar o salto que a gente precisa no processo de transformação e de inclusão dos negros e negras em todas as instituições desse país.